A gente está comemorando muito que no dia 15 de janeiro o governo do estado de Santa Catarina sancionou o projeto de lei, que agora é uma lei que a gente propôs quando eu era deputada estadual lá no nosso estado, permitindo que as doulas pudessem acompanhar as mulheres que assim desejassem durante o trabalho de parto nas maternidades públicas do nosso estado. Esse projeto é muito importante, que o Brasil vive uma tragédia em cesáreas, em número de cesáreas. Nós somos o país que faz o maior número de cesáreas no mundo, e também o Brasil vive um quadro de violência obstétrica que é preciso que nós nos dediquemos a esse tema e busquemos construir soluções. O projeto das doulas tem muito a ver com isso, e ele tem esse caráter objetivo, que é permitir que essas mulheres que durante o processo gestacional acompanham essas mulheres e de fato criam um laço afetivo e depois podem acompanhá-las no processo de parto, mas também ele tem um caráter muito simbólico, que nós mulheres hoje no Brasil vivemos uma pauta de defensiva dos nossos direitos, né? Particularmente no Congresso Nacional, é todo dia uma batalha, não para conquistar nossos direitos, mas manter os direitos que as gerações que nos precederam conseguiram conquistar, né? Como exemplo disso, a gente pode ver que no Congresso Nacional, no ano passado, foi proposto um projeto de lei que dificulta o atendimento às mulheres vítimas de violência sexual. Ora, nós precisamos preparar mais as nossas meninas para que elas não aceitem nenhum tipo de violência. Nós temos que cuidar das nossas mulheres, das nossas meninas, para que elas não vivenciem a violência. Nós temos que ampliar os acessos às mulheres que sofrem qualquer tipo de violência, de ter reparos aos seus direitos, ter reparos a essa agressão que não é só o seu corpo, mas é também a sua alma. Portanto, para nós mulheres é um momento de resistir nos nossos direitos, e essa aprovação do PL das doulas se insere nesse contexto que dá um pouco mais de esperança para nós, de sabermos que essa luta é uma luta que nós também ganhamos as nossas batalhas.